Salve Topimores! Hoje eu vim mostrar pra vocês os produtos Usage Anfrizz, que são itens de tratamento com ativos especiais para os cabelos. Fabricados e distribuídos pela Golden Driss, que provavelmente você já conhece através dos perfumes, eles agora trazem como lançamento a linha capilar. Esse é um gel de máxima fixação, perfeito para vocês que adoram definir os seus próprios penteados, de maneira fixa e estilosa. O reparador de pontas Usage, ele é ideal para você finalizar o seu look, ou seja, selar aquelas pontas danificadas e secas que possam ter no seu cabelo, melhorando assim o acabamento do fio com brilho e maciez. Ele forma um filme protetor, protegendo das agressões do dia, sol e aqueles produtos químicos, né? Sem falar no frizz, que é sempre uma preocupação e o cheirinho é perfeito. Para conhecer esses produtos, clica no link e visite o perfil da página, eu tenho certeza que vocês vão amar.